Senhor, cada vez que subo numa moto, eu sinto a liberdade e ao mesmo tempo tenho medo de encontrar-te num desses caminhos perplexos do mundo. Como eu sou frágil diante da natureza e ao mesmo tempo me sinto forte, dono de mim, quando estou numa motocicleta. Mas, Senhor, não quero perder minha vida num desses momentos. Quero que o guidão de minha moto esteja sempre firme em minhas mãos, que o capacete que me protege a cabeça seja a segurança de que preciso e que Tu, Senhor, seja minha proteção permanente. Perdoa-me, Pai, se por vezes abuso da liberdade que me deste e corro alucinado ou me perco nas emoções da velocidade em busca de respostas. Permita que a cada dia eu possa sentir a Tua presença na brisa que recebo no rosto, na velocidade e na superação de meus próprios limites e na responsabilidade da vida que Tu me deste. Quero sentir Tua presença protetora e amiga, pois sei que estás comigo como meu caroneiro. Proteja, Senhor, nossas vidas e acolhe junto de vós os companheiros que já partiram e que eles possam viver as alegrias de estarem convosco e que nós tenhamos a esperança de um dia também encontrarmos. Protege, Senhor, por intermédio de Nossa Senhora Aparecida, nossas motos, nossas vidas, nossos caminhos, para que na certeza de Tua presença possamos dar-Te glória e louvor. Mais um rolê aí, vamos para um encontro agora em Figueira aí com os parceiros. XJ, Hornetão, vamos aí de CBR Repsol, o AZ750 também junto aí, GSX 750 Redão. Tamo aí no bonde, galera, vamos acelerar! Maluco, passou moendo, vamos nessa, hoje vai ser legal. Parceiro aí também. Aí, rapaz, nós! Hoje deu bom! Mano, o cara vai querer passar ali, mano, é baixa contínua, ó. Ó a merda lá, ó. Se vir o carro de frente lá, fudeu, velho. Ah, não, tá longe. Buraco? Puta, muito. Tem que andar devagar ali naqueles pedaços, tá ruim, cara, a estrada ali, velho. Vai, galera.
Cara, o Bandicão hoje tá invocado hoje, mano. Tá nervoso. Parece que chegamos aqui, município de Figueira. Olha só, boy. Cidadezinha pacata top, hein, mano. Ó, chegamos aqui, mano. Figueira. Cara, que igreja bonita, velho, ó. Vamos entrar sentindo.
derretendo dentro do macacão aqui. Tá a jaqueta. Tá louco mesmo. Deixa um lugar pra estacionar aí. Tem de ré, Rafa! Aí, Marcelo, põe do lado aí! É isso aí, rapaziada. Pessoal aí do motocar aqui no encontro. E aí, Walter? O que achou? Buraco demais, né? Não, é bonita a paisagem, mas... Pô, daí, pega aí. Tá tudo outras paradas aí. E aí, galera, ó. Top pra caralho, hein? Vamos curtir o encontro aqui, depois a gente posta mais vídeos aí.